Rei dos Reis, Jesus. Certa vez me chamaram pra fazer um rolê diferente. Falaram assim pra mim: que tal? A gente vai virar crente. Mas aí eu falei: eu tô maluco, tô fora. Já era, eu quero dar um rolê com uma mina e um carro da hora. E o tempo passou, tudo mudou, é. Quase o inimigo levou a minha saúde, a minha paz, a minha família. Mas hoje descobri, é, o remédio, a solução pra mudar a tua vida, o teu coração. Hoje eu faço rolê, é, tente entender. Hoje eu faço rolê, ando com Jesus, de dia, de tarde, à noite, é Ele que me conduz. Hoje eu faço rolê, é, hoje eu faço rolê, hoje eu faço rolê com Jesus, convido você, hoje eu faço rolê, hoje eu faço rolê, é, eu convido você, eu te convido. Certa vez me chamaram e falaram assim: vamos pra igreja, preciso apresentar você para um homem especial que vai cuidar de você e tal. O nome dele é Jesus, o nome dele é Jesus. Mas aí a loucura, a droga, as minas, as baladas, a loucura noturna falava mais forte. O tempo passou, veio na minha cabeça aquele momento que eu não dei valor. De repente o tempo passou, olha eu aqui, servindo a Jesus, aquele que morreu na cruz.